E aí, turmada, tudo beleza? Espero que sim, hein? Hoje nós falaremos um pouco a respeito desta planta, do gênero Oxalis. Esse gênero possui uma infinidade de espécies e de subespécies. São as famosas plantas conhecidas como azedinhas, pé de pombo, trevinho, trevinho da sorte, dedo de sapo, folha da sorte e diversos e diversos e diversos outros nomes por aí. Apesar de existirem diversas espécies e subespécies dessa planta, todas elas têm praticamente as mesmas formas de uso e também praticamente os mesmos princípios ativos. Eu me lembro que, quando eu era criança, eu gostava muito de comer as folhas dessa planta. Comia mesmo, sempre que eu achava, eu passava para dentro do bucho. E realmente eu posso dizer para vocês que ela é uma planta muito saborosa. E olha só, ela realmente é comestível. E é medicinal também, mas é preciso alguns cuidados. As folhas da azedinha podem ser consumidas in natura, ou seja, crua mesmo. Basta você colher, lavar e já pode comer, não precisa cozinhar, refogar e nem nada, embora essa planta aceite várias receitas. Mas é preciso higienizar muito bem as folhas antes de ingerir, para evitar qualquer tipo de contaminação. Essa planta, ela serve de alimento para diversos insetos, animais, moluscos, enfim, para diversos bichinhos aí. E um dos bichos que se alimentam dessa planta são os caramujos, os caracóis e as lesmas. E como a gente sabe, aprendeu lá na escola, os caramujos, os caracóis podem ser portadores do bichinho que causa esquistossomose. E, bom, ninguém quer pegar a famosa barriga d'água. Então, para segurança, é só higienizar muito bem as folhas. Daí sim, pode consumir com segurança. Mas também não se deve consumir essa planta em excesso. Na verdade, tudo em excesso faz mal, né, pessoal? Mas essa planta, no caso, é porque ela tem muito ácido oxálico, daí que vem o nome Oxalis, né, do gênero da planta. E no caso do ácido oxálico em excesso, ele pode causar reações alérgicas nas pessoas. Em alguns casos, isso pode até ser muito grave. Então, cuidado. Em alguns lugares, a azedinha ou trevinho é considerado como uma praga, uma erva daninha, porque ela nasce em abundância e se espalha com muita facilidade por aí, em jardins, em hortas, em gramados, lugares que as pessoas definitivamente não querem essa planta se espalhando. E por outro lado, também tem gente que pode considerar essa planta como ornamental, tem gente que até cultiva e planta ela por aí. Porque ela realmente produz belas flores que variam de cor conforme a espécie. Tem flores brancas, tem flores amarelas, tem flores rosas, enfim, depende da espécie que tiver por aí. As folhas da azedinha, quando são trituradas, maceradas, esmagadas, elas podem ser aplicadas sobre a pele para ajudar na cicatrização de feridas ou até mesmo de alergias. Ei, você já deixou o seu like, já se inscreveu aqui no canal para ver mais vídeos como esse? Corre lá, ativa o sininho e receba as notificações sempre que sair vídeo novo aqui no canal. O consumo das folhas dessa planta, do trevinho, tem ação diurética, febrífuga, anti-inflamatória, expectorante e diversas outras infinidades aí de benefícios que ela traz para a nossa saúde. Talvez em breve a gente vai fazer um vídeo mais completo sobre essa planta aqui no canal. Então, se encontrar o trevinho por aí, faça um bom uso desse recurso do mato que você vai se surpreender com os resultados. Até a próxima, Deus te abençoe.